تبش لي Não, mas vale a pena fazer aqui dois ou três passeios, mesmo no quadro, circulares. Nós hoje fizemos um cotidiano pequeno, agora, menos, a gente morou um pouco, agora em meia. Vai ao longo da costa. Há vícios piores. Depois podem ou não subir à vigília da baleia, depende das vossas pernas, e dar a volta, e apanhar aqui o canal. Olha a viola tão linda. E portanto, o pessoal. E as pernas. E merece tirar uma fotografia, as guitarras são sempre uma visita. E as viagens de vinho, vocês já devem ter estado. Não é? Apanhar a ponte. Okay. E depois subir pela calada, ir até ao moinho, onde se vê a moagem da feira do grão. A gente vai ter as pessoas a passar aqui já. As pessoas vir ao ponto da alegria, se puderem ver. Puderem ver, não há um tanto que é por amor. Ir até ao ponto da calada.